Fala galera, sejam bem-vindos a esse meu vídeo aí conversando com vocês um, pro... um pouquinho sobre o Fortune Rabbit, o famoso jogo do coelhinho, tá? É, eu sou a Vitória e vim aqui contar pra vocês a minha última estratégia do jogo do coelho. Vocês sabem que a gente tem que estar tá sempre aí mudando de estratégia. E eu vim atualizar vocês, contar o que tá funcionando agora nos últimos dias pra mim, tá? Mas eu já deixei tudo na descrição, no primeiro comentário fixado, pra quem quiser dar uma olhadinha ali. Bom, galera, a primeira coisa que você precisa entender, se você ainda não entendeu, é... as casas utilizam da inteligência artificial, fazendo com que eu o algoritmo trabalhe para elas e não para nós jogadores. Então a gente tem que estar tá buscando por estratégias, por jogada, senão você não vai ganhar ali, tá? Você vai estar tá jogando contra a inteligência artificial, obviamente, você vai ter mais perdas do que ganhos. Então foi desde aí que eu comecei a buscar várias estratégias diferentes. Já tentei grupos do Telegram, grupos de sinais, insisti bastante, não deu muito certo. Testei várias plataformas. E nas plataformas de gente precisa entender que quanto maior e mais famosa a plataforma menos chance você tem de ganhar, tá? Porque plataformas muito grandes e muito famosas, elas estão saturadas de jogadores. É muita gente jogando ali dentro, o que acaba diminuindo as suas chances de ganho. Eles vão dar ganho ali para 2% da galera só, não vão dar ganho para todo mundo, não. Só que nessa busca aí por plataformas e tudo mais, acabei encontrando essa nova casa do Coelhinho Gente, que é essa que eu tô utilizando até hoje, tá? Faz algumas semanas já que eu tô utilizando. E se você tá vendo esse vídeo ainda, porque ainda tá valendo a pena entrar. Por ser nova, ela tá bugada, então eu consegui ter muitos ganhos através dela. Isso é a minha experiência, tá? Então eu tinha que compartilhar para com vocês. Tive muitos ganhos, ela tem uma assertividade maior, tem multiplicadores maiores. Além de ser nova, está recrutando novos jogadores, tá? Então para mim tá valendo super a pena tudo que você tem que fazer é entrar efetuar seu cadastro se já tiver eu recomendo que faça um novo cadastro porque eles priorizam novos jogadores depois disso você procura pelo Fortune Rabbit e não esquece de fazer o depósito mínimo de trinta reais para que esse bug seja ativado lembrando galera que isso não vai deixar o, o Fortune Rabbit não vai deixar de ser um jogo de sorte ou azar porém a casa que você tá jogando manda muito tá é, se ela não tem inteligência artificial se ela tá bugada ali não tem algoritmo trabalhando para as casas ali realmente você tem mais chances de ganhar. Então, para mim foi uma diferença absurda. É, os meus ganhos compensam muito mais as minhas perdas. Então, valeu super a pena, tá? É, para quem quiser ter acesso a essa casa também, eu deixei o um acesso logo abaixo na descrição do meu vídeo, no primeiro comentário fixado. Como eu falei, se você tá vendo esse vídeo ainda, porque ainda tem poucas pessoas jogando, ainda estão priorizando novos jogadores, então dá para entrar fazer o cadastro. Valeu super a pena para mim, tá? Espero que eu tenha ajudado vocês e tchau tchau.